Alô, pessoal, beleza? Estamos novamente com a banda Doce Paixão hoje aqui em Maceió. Vou mostrar aqui para vocês aqui um lançamento aqui da minha amiga Virgínia Lully. Esse daqui é o CD dela, Mundo Encantado 3. Pra vocês aí, ó, curtirem aí, pra criançada, pessoal que gosta do Beto Carreiro, pessoal gente boa aí. Aqui é o terceiro CD dela, ela tá sempre com a gente aqui, já tem os vídeos de ônibus, né, bacana demais. A filhada do Beto Carreiro, tem seu jogo aí, parece um cavalo branco, bacana, sempre de cowboy, né, cowgirl, né, cowboy, né, cowgirl. Legal, né? Acho que é assim privado, sei lá, não sei direito, né? Ele fala assim, né? Que legal aí, ó, o CD dela. Então é a divulgação do CD dela. E ela é neta do nosso querido, também saudoso, trapalhão, Zacaria. Isso aí, vamos lá. Vamos saindo aqui de Maceió com essa banda Doce Paixão. Opa, vamos lá pra cidade de Serra Talhada. Mais um show lá, hein? Vamos lá, esse ônibus aqui foi eu mesmo que confeccionei. Opa, já damos uma encostadinha ali. Vamos fazer a manobrinha aqui, que ele é muito grande. Deixa eu ir lá na frente, lá. E aqui dentro fica mais fácil. É provisório. Então, vambora. Então é isso aí. Vamos entrar aqui à esquerda. Acho que aqui à esquerda. É isso aí. Vamos subindo lá. Vamos lá pra cidade de Serra Talhada. Faz um show lá, hein, simulando. Quem pediu isso aqui foi a Elisa. Elisa que pediu lá no nosso canal. Ela é vocalista, não sei se é vocalista daqui, né, do Doce Paixão. Mas se for, é que eu não tive muita informação, né? Se for, um abraço pra você, muito sucesso pra você, viu, Elisa? Eu acho que deve ser da banda, pela foto, acho que é essa loirinha aí, se eu não me engano, né? Porque a gente não conversa muito lá, né? A pessoa manda assim um pedido e não dá muita explicação. E a outra pessoa já pediu também. Então fica meio confuso. Quando vai lá no Face é mais fácil, né? Então por isso que eu já deixei um recado lá. É pessoa da banda ou é fã, né? Porque aí, se for da banda, a gente solta mais rápido. Quando é a pessoa da banda, né? Que pede, né? Porque aí o pessoal precisa ser divulgado. Quando é fã, já é um cantor, já quer mais. Já tem mais outras pessoas que pedem. Então aí a gente é mais 20 dias, né? Então aí que tem mais pedidos. Quando é cantor é 10 dias, até 10 dias, e fã até 20 dias. Então vambora, lindas músicas, linda voz, Doce Paixão. Então se for você, ô Elisa, um abraço e muito sucesso aí na sua carreira. Tô gostando das músicas, gostando, muito legal, bastante legal mesmo, gostei mesmo. Vamos lá, Doce Paixão, a banda Doce Paixão. Estamos saindo aqui de Maceió, que é as terras deles, né? Segundo ali, quem deixou lá, que disse que Alagoas, Maceió é a terra deles e estão bombando lá, né? Isso aí, se estão bombando lá, vai bombar aqui. E se der 1000 visualizações, peço para os parceiros, Gabriel Iago e o teu Eudes também. Temos o Jorge Pereira, que está fazendo carreta para nós aqui, entendeu? É isso aí. Então, bora socar o dedo aí, compartilhar aí nessas redes sociais aí da vida aí, Facebook, Twitter, tudo aí, pra 10 mil visualizações aqui no nosso canal do YouTube, Carlão Costa. Nós vamos ter a carreta top 10 aí, do Doce Paixão. Isso aí, banda Doce Paixão. Então tá aqui, o busão top de linha, Volvão 750 cavalos, tá limitado, 90. Então temos aqui também a parte de cima. Eita aí, a parte de cima aí, ó, que legal, hein? Top de linha, hein? Tem aqui a parte de cima. Opa, passageiro. Pessoal da banda aí, tá todo mundo aí, ó. Tranquilo e favorável. Opa, curtindo o DVD aí, ó. Que legal. Vambora. Vambora. Caruaru, Serra Talhada, Juazeiro do Norte. Vambora. Então estamos com esse mapa um pouco antigo, mas o único mapa que eu tenho aqui é a parte do Norte, Nordeste e Centro-Oeste. Os outros que estão mais modernos estão chegando aí, ó. Juazeiro, Serra Talhada e Caruaru. Olha o pessoal da Itapemirim. Vamos lá, aí. Olha na máquina aí.
Mais um pouquinho de câmera 8. Câmera drone, isso aí, vambora. Usando top de linha, isso aqui foi eu mesmo que fiz aí. A gente acha uma foto aí, a gente vai fazendo. É o nosso jeito de fazer, né? E é isso aí, vídeos todos inéditos, todo dia, 7 horas da manhã. Então fique ligadinho no nosso canal. Deixa marcadinho aí naquele sininho do celular aí. Você tá vendo aqui nosso vídeo? Tudo clica aí que vai receber todas as nossas postagens do canal Carlão Costa. Canal simples, canal pequeno, mas um canal interativo. Você pede, você recebe, você vai, fica esperando para ver o seu vídeo, né? O seu pedido que você pediu, o seu cantor. É muito legal. Isso aí, não ganhamos nada. Caruaru, Aracaju, Arapiraca, tudo pra esse lado. Então aí você não ganha nada. Eu não ganho nada, quer dizer. Entendeu? É fácil por hobby mesmo. Meus parceiros aí também não cobram nada pra fazer as carretas aí, porque eu não tenho tempo pra fazer tudo. Faço os ônibus, alguns ônibus meu amigo Eudo está fazendo também. Jorge, que eu não preciso, faz as carretas pra mim, o Gabriel Iago faz carretas pra mim também. É assim, deu 1.000 visualizações, tá? No ônibus tem direito a carreta. Então essas carretas que estão saindo aí é que já deram 1.000 visualizações. Já deu 1.000 no ônibus. Aí nós manda ver na carreta, faz o vídeo da carreta. Que legal, hein? Estão fazendo uma série saindo da casa dos meus amigos lá, tudo. É tipo uma virtual, né? Casa virtual, né? Da empresa CTC. Vamos entrando aqui à esquerda. Eu te avisei. Isso aí, falo pra caramba, né, gente? O pessoal fala, esse cara fala demais, mas é. Nossos vídeos é assim. Quer escutar a música inteira? Vai lá do pega o CD depois. Que aqui eu tenho que dar meus recados. É um recadinho, não ganho nada. É, mas é pro pessoal, né? Animar, é ver o vídeo, né? Segundo recado. Um abraço. Né? Para o pessoal do terceiro turno, olha que lugar bonito. E pro pessoal da. Pessoal do Facebook, né? E todos vocês, mais de 10 mil pessoas aí, que, amigos, né? Que são inscritos aqui no canal, né? E mais de 2 milhões e 900, tá chegando a 3 milhões de pessoas que já visitaram o nosso canal aí. Vamos ultrapassar essa carreta aí? Vamos lá. Tá aí, meu irmão, segura aí. Vai lá no show depois, hein? Tá aí. Que bacana, hein? Setinha pra voltar. Voltando. Aí. Top de linha nosso busão, hein? Que legal, hein? Beleza aí. Bora. Deixa eu ver onde que eu tenho que entrar. Direto, Serra Talhada. Tá faltando 80 quilômetros. Pau na marca. Deixei a 90 por hora limitadora aqui pra nós curtir a viagem, né? Curtindo a viagem mais tranquilo, né? Indo na viagem muito rápido, né? Senão não vê nada aqui da paisagem. Já vou aqui fora pra mostrar o ônibus. Mas é só mostrar o ônibus aqui de frente, né? O ônibus, mostrar o ônibus e mostrar a paisagem. Eita, passou uma moto aí que passou arrepiada, viu? Nem eu falo, isso aí é. É, tá louco, deixa quieto. Máquina de fazer defunto. O cara anda muito forte, muito rápido. Bateu, morreu. Né? Então vamos lá, Doce Paixão, a banda aí, banda Doce Paixão. Pedido do canal. Estamos chegando, hein? Falta 50 quilômetros. Tirar a foto aqui. Que bacana, hein? Dá as travadinhas porque a gente tira duas fotos seguidas. Mas não deixe de inscrever, viu, pessoal? Se inscreve no canal. O canal não ganha nada, mas é bom pro pessoal animar, né? Ver que tá crescendo o canal. Aí o pessoal vem, me ajuda aqui. Que é só eu fazendo essa esquia aí, fazendo esses ônibus. Tem que fazer o ônibus, tem que fazer o vídeo. Precisa de ajuda, né? Então estão sempre aí, o pessoal me ajudando. Nunca tá faltando, graças a Deus. Abraço pra Virgínia Lully, que eu já falei, né? Do CD dela. Tá aqui, ó. Piraca de uma pessoa, vambora. Vamos na máquina aqui até Serra Talhada. Vamos entrar ali à direita. Manda Doce Paixão. Isso aí. Vamos lá. Aí à direita vamos entrar. De uma pessoa, Serra Talhada. Eu te aviso.
te abençoe, amor. Daí. Vamos lá, aqui dentro é meio apertado aqui, essa entradinha. Aí, vamos em frente, vamos entrar ali à direita novamente ali, ó. A Serra Talhada. Tá é aqui, ó. Vamos entrar aqui. Top de linha. Quer saber, também sofri. Tá aí, vamos tá lá. Doendo, muito bacana, hein? Muito legal o som da banda Doce Paixão. Pra você, Elisa, e pra outro rapaz que pediu lá. Aconteceu com a gente. Lembra quando eu te acordava? Doce Paixão. Agora, tá faltando 22 km, pessoal. Estamos chegando. E toda noite eu te mostrava como. Agora tem que desligar aqui que passa. Passa homem do gás, homem do político. Ainda bem que hoje não tem política. A votação é amanhã, né? Hoje eu tô fazendo esse vídeo aqui. É do sábado, né? Amanhã vai ser o dia da votação. Hoje é dia 1º, né? Do 10. João Pessoa, Abreu e Lima. Vamos entrar ali na frente pra terminar nosso vídeo da banda Doce Paixão. Um abraço pra todos aí. Fiquem sempre, sempre com Deus aí que nós conseguimos o resto. Isso aí. Serra Talhada. Vamos entrar aqui dentro do busão pra gente fazer a manobra que fica melhor de fazer aqui dentro do ônibus. O pessoal fala, vai dentro do ônibus. Falei, não, dentro do ônibus eu não preciso fazer nem o ônibus, né? Então, nossos vídeos aqui são para mostrar o ônibus da banda. É a banda, né? Dirigibilidade não é o nosso intuito aqui. É mostrar o ônibus. Que legal, hein? Que bacana. É mostrar o ônibus. A gente mostrando o ônibus é o importante da banda. Nós estamos divulgando a banda aqui. Chegamos em Serra Talhada, pessoal. Vamos parar lá na frente no nosso. Temos mais um hotel ali. Vamos terminar lá no hotel. Que bacana, hein? Chegando em Serra Talhada. É uma simulação, né, pessoal? O nosso mapa aqui vai vir um mapa mais já detalhado. Vai ser mais pra frente do Nordeste, né? Já estão lá construindo o mapa, vai ficar bem top mesmo, tudo bem detalhado. Então, por enquanto, vamos nesse aqui mesmo, né? Vamos entrar nesse hotel pra nós terminarmos o nosso vídeo. Isso daí, pessoal, é por aqui que nós ficamos. Valeu, muito obrigado, fui!